antes de mais, obrigado por teres aceito o convite para esta entrevista. Nesta entrevista que surge na sequência das últimas notícias, que dão conta do teu ingresso na temporada de 2015 na nova equipa W52, como é que surgiu essa oportunidade, esse convite para esse teu primeiro ano como elite numa equipa, já com outra categoria e com outros objetivos em termos de resultados, logicamente? Eu é que agradeço esta entrevista a ti e ao Rodando na Frente. Pronto, esta oportunidade surgiu logo no final da época. O primeiro contacto, eu ainda estava no Mundial, depois mandaram uma mensagem por Facebook que estavam interessados e que gostavam de falar um pouco comigo, e pronto, depois eu regressei do Mundial e logo na semana a seguir fui falar com o Sr. Maximiliano, que ele é que está a gerir mais ou menos as coisas à partida, e depois conversei com o Nuno Ribeiro, e pronto, surgiu a oportunidade. E havia aí outras equipas interessadas, mas é um projeto aliciante, que tem futuro e que, pronto, mudou muito do ano passado para este ano, e penso que é uma oportunidade muito boa para mim. Ao fim de contas, acredito eu que seja um concretizar de um dos primeiros sonhos, chegares a este patamar. Claro que sim, desde que entrei para sub-23 o objetivo era subir um dia profissional e chegar ao quarto ano de sub-23 e conseguir dar o salto. Foi, ainda vai ser, não é? A concretização de um dos meus sonhos. Já agora, podes aproveitar para nos falarmos um bocadinho de um dos outros sonhos, que penso eu, também daquilo que tive a oportunidade de ler, que será correr uma das grandes voltas, nomeadamente o Giro, não é isso? Claro que sim, tenho muito afeto por essa corrida. É uma corrida que se enquadra mais nas minhas características, porque são montanhas mais inclinadas, mais duras, e há menos contrarrelógios. Eu um dia gostava de ter essa oportunidade de chegar a um patamar muito elevado, não é? Neste caso, tem que ser uma equipa continental profissional que receba o convite para uma prova dessas ou uma World Tour, o que será, claro, muito difícil, mas tenho 22 anos e tenho a vida inteira pela frente. Há algum ciclista, estamos a falar dessa tua característica, ao fim de contas estavas quase que a fazer uma autocaracterização e a adaptar às circunstâncias de corrida, há algum corredor que esteja já nessas condições, a correr no World Tour, que te revejas, ao fim de contas, um bocadinho não? Não sei, português? E não só. Pronto, português, claro, tenho uma referência que é mais ou menos igual a mim, em termos de características, o André Cardoso, que foi passo a passo e ao final de muitos anos de trabalho conseguiu dar esse salto e agora está numa das equipas melhores do mundo e a trabalhar para os melhores do mundo. É um ciclista espetacular e uma pessoa espetacular também, que eu tive o prazer de conhecer no Mundial, e pronto, é um dos ciclistas que eu me revejo, mas não sei, a nível World Tour, talvez goste também do Ryder Esdal ou ciclistas assim puros trepadores, o próprio Christopher Froome, gosto muito de o ver correr, mas de resto, acho que é tudo. Aqueles que eu gosto, pelo menos. São essas as tuas referências. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same.
Já falaste desse ano de 2014, acredito eu que seja, sem dúvida, o melhor ano de sempre desde que estás, desde que ingressaste no ciclismo. Recordo-se esse 16º lugar nos Mundiais de Ponferrada, também o 8º lugar na Volta à França do Futuro, o 1º lugar no Troféu Luso-Galego, campeão nacional. Exato. Mas vamos por partes. Falando primeiro lá fora de portas, desses mundiais e também essa vitória, ou melhor, essa vitória no troféu Luso-Galaico e também o 8º lugar da Volta à França do Futuro, experiências completamente diferentes. Fala-nos lá um bocadinho dessas aventuras fora de portas. Vou começar pelo Tour de l'Avenir, sem dúvida a melhor corrida que fiz por etapas desde sempre. Não sei, chegar ali a um patamar daqueles e estar com os melhores durante as montanhas é muito gratificante para todo o meu esforço e para todo o esforço dos meus familiares. Eu acho que, pronto, o ciclismo português tem muito valor e as oportunidades deviam ser melhor agarradas por quem às vezes as tem e não consegue mostrar o valor português. E pronto, para mim foi uma experiência espetacular. Agradeço ao selecionador José Poeira por me ter dado essa oportunidade e consegui mostrar o meu valor e o valor do ciclismo português, porque há muitos ciclistas com muito valor e é pena o nosso ciclismo estar na situação que está, porque podíamos ter, sei lá, uma, duas equipas só de portugueses a discutir grandes voltas a nível mundial. Mas pronto, a minha experiência lá do Tour de l'Avenir foi realmente espetacular. Senti-me muito bem todos os dias, as coisas foram-me correndo bem, mesmo no dia que passei pior, consegui me defender e fazer o 8º lugar numa prova daquelas foi realmente espetacular e deu-me motivação para continuar a trabalhar mais e mais. E depois, logo de seguida, veio o Mundial. Eu, pronto, sabia que estava bem, as pernas estavam bem, tinha feito segundo na Volta à Galiza logo ali a uma semana do Mundial, as indicações eram boas, as pernas estavam bem, nos treinos sentia isso e pronto, cheguei lá ao Mundial, as primeiras voltas foi sempre de grande velocidade e muitos encontrões, de ganhar posição e tudo. Nas primeiras voltas preferi estar ali um pouco mais resguardado, que eu sabia que as últimas voltas, pronto, aqueles ciclistas que têm menos experiência na parte inicial iam tentar se colocar, tentar atacar e tudo, mas depois na parte final, pronto, ia descair um pouco e eu conseguia me colocar melhor. Foi isso que fiz. Na parte final passei para a frente e até arranquei ali a faltar uma volta, pronto, e depois foi dar tudo até à meta, não consegui fazer melhor, cheguei num grupo restrito, ao sprint, claro, não é o meu forte, mas ainda assim consegui um 16º, foi espetacular. Deixa-me só fazer-te uma pergunta relativamente ainda aos Mundiais, é fácil agora fazer perguntas e colocar aquela pergunta, se tivesse atacado um pouco mais tarde, né? Mas tentaste a tua sorte, logicamente. Pareceu-te, no teu entender, que aquela era de facto a melhor altura para tentar a sorte? Sim, a mim pareceu-me, porque sou um ciclista não muito explosivo e se eu deixasse o ataque para a última subida, talvez não conseguisse sair com a facilidade que saí na subida anterior. Era uma subida muito longa e eu tentei ali porque foi mesmo o momento que eu ditou, porque quando a Austrália tinha a corrida mais ou menos controlada e queria levar aquilo o máximo junto para a última subida, para enfrentar a última subida, para o sprinter deles passar, ultrapassar a última subida e chegar à meta e ganhar. Eu vi que ninguém tinha essa intenção de atacar naquela subida e tentei eu a minha sorte. Claro que muitos críticos dizem que foi muito cedo. Eu senti pernas naquele momento para conseguir o ataque, consegui atacar, foi pena
Quando se juntou a mim o colombiano e o norte-americano, não conciliar o esforço ali naqueles últimos metros de subida, que se calhar três ciclistas ali ganhando uma vantagem como a gente já tinha, ia ser muito difícil de nos acaçarem, mas pronto, são Fica sensações, sempre. fica a tentativa e fica aquele ataque, fica ao menos marcada a nossa presença Fica o registro, naquele com Mundial. certeza, fica claro que fica o registro desse ataque, dessa tentativa, porque fica sempre a dúvida, se tivesse sido Claro. mais tarde, provavelmente teria havido outros ataques e também É teria mesmo sido assim. complicado também mostrar-te nesses mundiais. Em 2014 também foi o ano em que trouxestes para casa a camisola de campeão nacional. Um outro registro, já dentro de portas, Sim. mas acredito que também um significado muito importante para ti, essa conquista. Ah, claro que sim. Ser campeão nacional acho que é o objetivo e o sonho de muitos ciclistas a nível nacional. Eu sempre sonhei de ser campeão nacional, mas nunca, ou seja, mesmo nos campeonatos nacionais, nunca tinha aquele objetivo fixo de ganhar o Nacional. Talvez não esperasse ser tão cedo. Estava à espera mais quando subisse para a elite, com a experiência e com o passar dos anos, com a minha evolução, que conseguisse chegar a essa vitória. Consegui este ano, as coisas correram muito bem para mim e para a minha equipa. Sem eles não conseguia a vitória. É a eles que lhe agradeço esta vitória. Cada um deles, eu estou farto de dizer isto, mas é verdade, cada um deles merecia a camisola que eu vesti naquele dia, merecia e merecia utilizá-la o tempo que eu utilizei. O que é que passa pela cabeça de um ciclista quando está a poucos metros de cortar a linha de meta na primeira posição e saber que vai andar um ano ou o que resta da época de camisola de campeão nacional? É realmente muito espetacular. É uma sensação. Eu na última subida estava ali com o Samuel Magalhães ali a 1 minuto de mim e as minhas pernas estavam a fraquejar e eu fiz a última subida já completamente vazio. Eu ia no passo que podia, o meu treinador incentivava-me pela subida acima e depois quando ele chegou a meio da subida e me disse que eu tinha ganho 40 segundos, sei lá, foi a sensação de vitória. Só uma queda ou uma avaria ali me podia tirar a vitória e foi, sei lá, passou a dor de pernas e fui até à meta e aqueles últimos 10 km eu consegui ganhar 1 minuto e meio porque, não sei, passou a dor de pernas, a adrenalina de uma vitória assim, de pensar em andar a representar as nossas cores e com a camisola vestida o resto da temporada. Toda aquela adrenalina foi isso que me ajudou a chegar à meta e a ganhar aquele tempo todo. Na reta da meta, não sei, podia ter festejado muito antes, mas não, só festejei mesmo nos últimos 50 metros porque queria mesmo ter a certeza que a camisola não me fugia. Claro. Diz-me uma coisa, esse título de campeão nacional acaba por ser o coroar de todo um trabalho feito nessa equipa do Mortágua, a equipa que te acolheu quando transitaste do escalão de Júniors para o escalão de Sub-23. Sim, foram 4 anos de muita aprendizagem com o meu treinador Pedro Silva e com massagistas, mecânicos, mesmo os próprios companheiros de equipa, porque tive gente muito inteligente a correr comigo e sempre me ajudou. E esta vitória foi o coroar de 3 anos e meio, neste caso, de trabalho e de aprendizagem naquela equipa. A eles, ao meu treinador Pedro Silva e a todo
o staff, que eu agradeço essa vitória e todos os meus resultados eu agradeço-lhes a eles. Foi com o passar dos anos, com a aprendizagem, com os métodos de trabalho que nós utilizámos, que consegui singrar e subir a profissional e ter uma vitória assim. Foi realmente 4 anos que vão deixar saudade. Há algum período algum momento nesse período de 4 anos, praticamente 3 anos e meio, em que pensaste em deixar o ciclismo? Sim, logo no primeiro ano pensei muito isso, porque eu só entrei no mês de maio só para a equipa do Pedro Silva. Pronto, na maré subi de júnior, ia para a antiga Albuía, que era o Popperval, mas as coisas não estavam a desenrolar, a equipa foi adiando de semana para semana, de corrida para corrida, e eu cheguei à prova de abertura e vi toda a gente com quem eu treinava a ir correr, e eu não fui, e treinava tanto como eles, e o meu sonho era mesmo seguir no ciclismo, e estava a ver as coisas um bocado difíceis para mim, e passou-me aí pela cabeça desistir do ciclismo, claro. Depois surgiu esta oportunidade no Pedro Silva, que um ciclista desistiu de lá da equipa deles, e então entrei eu e o meu colega Carlos Ribeiro para lá, e pronto. E depois foi agarrar a oportunidade que me deram, e foi até agora. Claro, ali no segundo ano também tive um segundo ano bastante difícil, porque perdi muito peso, perdi força. E as coisas não correram bem até o final da época, só nas últimas corridas da época é que, pronto, senti que com um bocado mais de trabalho e dedicação se calhar conseguia tirar melhores resultados, pronto. E aí, claro, enquanto os resultados não surgem e as boas sensações não surgem, a gente pensa em muita coisa, em desistir, não sei, em não treinar, muita coisa mesmo. E então, pronto, nesse segundo ano também foi um bocado difícil para mim, mas as coisas começaram a correr bem no final da época e deu-me motivação para o terceiro ano. O terceiro ano foi sempre com segundos e terceiros lugares, e então sabia que tinha que trabalhar mais e me aplicar mais, e foi isso que fiz. E o quarto ano foi o que foi espetacular. O que é que vai, onde é que vai buscar forças um ciclista? Em que é que pensa? Ou no teu caso concreto, em que é que pensaste, onde é que foste buscar energias quando estavas a passar por esses momentos de maior dificuldade? É muito difícil. Agarrámo-nos basicamente à família. Aqui em casa, pronto, falámos abertamente sobre tudo, e os meus pais e o meu irmão, principalmente, eles é que foram o suporte para mim. Eles é que não me deixaram abandonar o ciclismo, e todos os momentos difíceis foram passados com a ajuda deles, porque sem eles eu não era ciclista, não estava aqui sentado neste momento. Ainda antes, obviamente, de chegares ao Escola de Sabidos, também passaste pela formação. Começaste precisamente na equipa que é do concelho ao qual pertences, neste caso em concreto a Silva Vinhada, representante na Penafiel. Que recordações é que tens dessa altura, das tuas primeiras pedaladas dentro daquela equipa, até também conseguires um resultado de relevo na formação? Sim, são boas recordações. Entrei com 7 ou 8 anos para a Silvia Vinhadrap, e pronto, depois de início é sempre aquela brincadeira, nunca levamos muito a sério. Depois em infantil consegui ser campeão nacional, e em juvenil pouco treinava e os resultados não saíam, mas já andava mais pelo desporto. A partir de cadete comecei-me a aplicar. E pronto, a partir daí é que começaram a surgir os maiores resultados. Também tenho que agradecer a toda essa coletividade, desde o chefe Joaquim Ferreira, e ao Emanuel, à Ivone, muita gente que faz parte dessa equipa que me ajudou.
E foi um prazer servir tantos anos, tive 9 anos naquela coletividade. Foi um prazer estar com eles porque aprendi muito e fizeram-me de mim homem, porque era todos os fins de semana passado com eles, nas corridas, em treinos, e acho que isso foi muito bom para mim. Muito bem. Acreditas, e já agora, colocando esta questão, gostavas de ter, e a propósito até do projeto e da Associação Roda na Frente, gostavas de ter tido nessa altura também uma associação ou algum projeto que tivesse, por assim dizer, fixado, guardado, outros momentos e momentos tal e qual nós fazemos agora, vídeo para poderes recordar? Claro que sim, estou farto de dizer isso porque há muita gente, porque no nosso tempo não havia nada disto, era só mais à base das fotografias e mesmo assim em muitas corridas não havia fotógrafo e então há muitos momentos que se vão esquecendo e com uma associação como a vossa, com certeza que ia ser relembrados muito. E pronto, tenho pena de naquele tempo não haver nada assim, mas é bom que surjam associações assim, porque para ajudar o nosso ciclismo a evoluir, porque toda a gente gosta de relembrar todos os momentos que passaram e a nossa memória não dá para tudo e ao final de uns anos ir rever aquilo que foi feito é muito bom. Vão, pelas minhas contas rápidas, 15 anos a andar de bicicleta, pelo menos numa Sim. equipa. Há algum momento que, neste caso, nestes 15 anos, que te recordes e que tenha marcado assim mais pela positiva, do ponto de vista mais de brincadeira, obviamente, os resultados esses em 2014 terão sido os mais marcantes para Claro. ti, mas em termos de brincadeira de equipa, algum momento que também queiras assim partilhar connosco? Não sei. Ali em Júnior, na Silva e Vinhadrapa, tínhamos muito companheirismo na equipa. Não sei. Estávamos sempre a discutir uns com os outros, na brincadeira, em todas as corridas, todos os treinos, discutíamos, e depois parávamos, começávamos a rir, e acho que esses são momentos que ficam sempre e que vão ficar sempre. A gente, ainda agora, com ciclistas que não conseguiram seguir, nos encontramos de vez em quando e falamos desses momentos. Acho que isso é o que marca. E claro, este último ano também foi espetacular. A nossa equipa também dava-se toda bem e sempre com as brincadeiras. Não sei, assim, uma brincadeira que me lembro mais a peito, não sei. Houveram muitas e E não agora sei, deixado a recordar em particular. não estou a E ver aí. quedas? Ah, quedas. Quedas a mais caricata talvez tenha sido este ano mesmo, contra um trator. Sim. Trator. Então íamos a fazer uma série, eu, o Carlos e o Walter Carvalho, que treinava connosco, e então íamos, não sei, 55 a hora, talvez, 60 a hora. E pusemos-nos a ultrapassar um trator, de repente ele vira para a esquerda e quando deitámos as mãos aos travões, caímos os três ali contra o trator. Estrelas. Ok, realmente acredito ter sido a Foi. queda mais caricata. É, essa foi, sem dúvida. Não te vais esquecer da próxima vez que fores ultrapassar um trator. Não, não. Olho sempre para os piscas agora.
antes de fecharmos e falando um bocadinho de novo mais a sério, acreditas que o ciclismo português está a dar os passos certos para chegar, quiçá no futuro, a um patamar que permita fazer aquilo que ainda há pouco falavas, que era de criarmos, já que temos produto, por assim dizer, para isso, criarmos equipas, quiçá até 100% portuguesas, para correr ao mais, na mais alta roda do ciclismo? Acreditas que estamos a seguir os caminhos, o caminho certo? Sim, estamos a seguir. Problema, o grande problema é a falta de patrocínio. E isso vem com... O patrocínio vem com a visibilidade, o que não há no nosso ciclismo. Havia onde haver mais organizações como a vossa, ou até, por exemplo, nos noticiários, todos os canais acompanharem um pouco o ciclismo e dar mais visibilidade ao ciclismo, porque os patrocinadores não vão investir numa coisa que não dá a visibilidade que eles querem, o protagonismo que eles pretendem. Isto aqui é só na Volta a Portugal é que temos câmaras a filmar-nos e saem nos noticiários, e mesmo assim não é em todos os canais. Eu vejo, por exemplo, a SIC ou a TVI chegam no Jornal da Noite, não sabem falar de outra coisa senão o futebol. E eu não estou a falar particularmente só de ciclismo. Todas as modalidades, o atletismo, judo, qualquer modalidade, merecia ter mais destaque no nosso país. E acho que é isso. Isso é o que faz falta ao ciclismo, em particular, para a gente poder ter uma ou duas equipas que sejam top mundial. Porque nós, matéria-prima, temos. Os ciclistas portugueses são muito bons. Nós vamos fora e mostramos o nosso valor. Ainda com... Tivemos o ano passado o campeão do mundo, e isso dá muito valor. E é pena o nosso ciclismo estar como está, mas também havia onde a comunicação social é que tem muita culpa disso. Isto aqui lhe ofereceram-me agora este livro. Meus apoiantes principais aqui de Cabeça Santa. É uma recordação da volta espetacular. São fotografias tiradas desses tais apoiantes ao longo sim, da volta. Sim, exatamente. Nas várias locais em que foram acompanhar. E foi a passagem aqui em Cabeça Santa, lá embaixo na estrada principal. Uhum. Tinha cartazes, bandeiras e foi mesmo... Vim arrepiado desde lá abaixo de Andrés Ruiz, comecei a ouvir o meu nome, pronto. Vim arrepiado, fui arrepiado até na fiel. Apesar do sacrifício e das pedaladas, é perfeitamente perceptível isso, o apoio. É mesmo. Minha sala. Minha marquesa de estufões. E é tão desejada a camisola também. Campeão nacional, verdade. Olha, para fechar, desafiava-te a deixares uma mensagem para todos quantos assim o queiras, pode ser para todos os fãs e seguidores da Roda na Frente, mas também para o público em geral, e obviamente se quiseres aproveitar, já falaste de algumas pessoas que também acabaram por estar associadas a este teu, por chamar-lhe já, sucesso em termos das duas rodas, mas aproveita para deixar uma mensagem. Eu não sei, acho que a principal mensagem é nunca desistir de um sonho. Tudo se pode tornar muito complicado, mas nós só aprendemos com as derrotas. Acho que o sucesso e as vitórias sabem muito bem se nós tivermos muitas derrotas. E é através da derrota que nós conseguimos as vitórias. Portanto, é essa a mensagem que eu quero passar a todos, que gostem do ciclismo, que amem o ciclismo e que lutem pela concretização do sonho. E em termos de agradecimentos, quero agradecer, claro, em primeiro lugar à minha família, que eles são o suporte de tudo, os meus pais, o meu irmão, e tenho que agradecer estes últimos 4 anos ao meu treinador Pedro Silva, que aprendi praticamente tudo do ciclismo, aprendi com ele, ao mecânico Alder Silva, aos massagistas, que foram vários durante estes 4 anos,
tenho que agradecer também à Silvia Vinhadrap, a todo o pessoal que faz parte da equipa, Silvia Vinhadrap, claro, eles é que foram a base de tudo, não é? Eu comecei lá e o meu bichinho foi crescendo pelo ciclismo, foi por eles e tenho que lhes agradecer tudo. Acho que essas são as principais pessoas. Depois, claro, tenho que agradecer a toda a gente que me apoia, que ainda na volta a Portugal tive muito apoio mesmo e foi mesmo incrível chegar aqui a casa depois da viagem de Lisboa e ter aqui, não sei, talvez 50, 60 pessoas à minha espera a dar-me os parabéns. E eu não ganhei nada, mas foi mesmo muito gratificante para mim saber que as pessoas gostam da modalidade e gostam daquilo que eu transmito e que faço. Tenho que agradecer a todas as pessoas que me apoiam. Yes, I understand that every life must end, As we sit alone, I know someday we must go on. Oh, I'm a lucky man.